Este tutorial vai ficar enorme, tá? Enorme. Estou mostrando aqui a vocês meus objetos enquanto falo, porque nós vamos fazer uma organização dos nossos objetos, desde a parte base, desde o início aqui da pasta Moods, até na jogabilidade do jogo, até isso tudo, gente. Desculpa a gaguejação aí. Esse primeiro vídeo tutorial, eu vou mostrar a vocês as situações que ocorrem com gente que tem muito objeto, tá bom? No meu caso, eu tenho essa quantidade aqui. De vocês, pode ser que alguém tenha mais, tenha menos, não importa. E fica desorganizado, a gente passa por situações que fica uma coisa chata, porque o jogo demora a carregar, você vai na padaria, paga uma conta numa lotérica, bota o jogo pra carregar, quando você volta o jogo ainda tá carregando, entendeu? Vou abrir minha casinha aqui pra vocês olharem aqui o que mais acontece, tá? Começando, não só pela pasta Moods, enquanto a minha casinha abre ali, começa tudo aqui, ó, quando a gente começa a fazer um download. Aí você vai lá no site, registra, abre tudo bonitinho, vamos baixar o negócio. Aí você vai baixar, esse aqui tá ótimo lá, só tem um objeto, tá maravilhoso. Você vem aqui, você baixa. Vou baixar aqui onde é que tá aqui mesmo, vou baixar igual tá aqui. Beleza, aí você vai lá, descompacta, faz aquele processo todo, né? Aí vamos ver essa geladeira aqui. Essa geladeira aqui, por exemplo, a pessoa que não sabe ler inglês, não é o caso de todo mundo, mas tem gente que não sabe. Eu, por exemplo, sei ler inglês, mas eu não vou nem parar pra ler nada disso. Vai olhar e falar assim, poxa, é uma geladeira, mas tem três coisas aqui. Não, mas eu tenho que baixar as três, porque, né, tem que baixar as três. Eu sou cara de pau assim, tá, gente? Mesmo sabendo ler inglês, acontece isso comigo. Aí a gente, ao invés de ler, aqui, ó, você encontrou três tipos de arquivo package. Aí, vamos lá, Little Dica... A&B Portal 2. Aí tá aqui, ó, esse aqui, que é esse arquivo aqui. Counterfeit, ó, Portal 2 Plus, é esse aqui. E os dois no mesmo package. Mas como a gente é desesperado, você vai fazer o quê? Você vai fazer isso daqui, ó. Você não quer nem saber, tá? Vai falar, quem não faz isso, gente? Eu faço isso direto, tem que admitir que eu sou uma acumuladora de packages. Aí você vem aqui na pasta de downloads, acabou de fazer um download, mostrar na pasta bonitinho. Você já extrai o objeto de qualquer jeito, não é verdade? Aí pega aqui, ó, ah não, mas eu acho que não extraiu tudo não, vou extrair de novo. Aí você vem aqui, ó, vamos renomear, vai renomear, vai deixar igual tá, vai substituir, vou substituir então, só pra não falar que eu não, ah lá, beleza, não, já tá com nome diferente. Aí você vai pegar isso aqui, vai recortar o negócio, atalhozinho do teclado Ctrl X, vai lá na sua pasta Moods, peraí que eu recortei errado, vai na sua pasta Moods, vai colar aqui, ó, eu tenho uma pasta teste, não, porque ela tá até colada aqui, eu tenho uma pasta teste aqui, não, mas eu acho que esses objetos que estão aqui, eu acho que eles não estão, não, vou deixar os dois aqui, ó, mesmo você sabendo que tá no mesmo tamanho, vou deixar os dois, aí fica isso aqui. Aí você abre o jogo, né, executa o jogo, funciona normalmente, fica de boa, até agora não abriu. No fim das contas, quando você olhar... Beleza, funcionou, vou colar aqui, ó, colei aqui, tá maravilhoso, tá ótimo, colar, fica essa zona, essa bagunça, não é verdade, olha lá? E aí acontece isso tudo aqui, ó, que você vai falar, não, mas eu tô achando o objeto, você não vai achar o objeto, você não vai achar, você não vai conseguir porque o jogo tá aberto, né? Essas aqui até conseguiu, né? Você não vai achar nada disso aqui, beleza, ó, aí você vai abrir a pasta de novo, cadê o objeto? Ó, tá aqui, que legal, tá perto, né? Mas dependendo da situação, se você renomear, você não vai achar. Isso é uma das situações chatas que acontecem, tá? Outra situação chata, aí você vai, não, vou construir a minha casa. Por exemplo, essa cama aqui é uma cama tranquila, mas não, eu não quero essa cama, vou botar outra cama aqui. Eu tenho uma outra cama, vou pegar uma que eu já tinha editado aqui pra vocês verem. Era essa aqui, ó, chama Osmium Bed. Essa cama, eu acho essa cama linda, deixei ela aqui antes, mas aí você olha aqui, eu acho uma tremenda de uma decepção a cama ter apenas 6 de energia, 4 de alívio de estresse e 4 de alívio de desconforto. Eu acho uma tremenda de uma sacanagem isso. Sabe, eu acho uma puta falta de sacanagem. Você vai procurar ela pra excluir aqui, você não acha ela nunca, você não vai achar nunca. Ah, mas você pode usar o Try Potter, pode, mas se tiver a cama duplicada, ela vai estar aqui e ela vai voltar. Então, olha o que eu fiz nela, eu editei ela. Ah lá, agora ela tem 10, agora eu posso usar a mesma cama aqui, ó, com 10, bacana, né? Ô, gente, uma outra decepção que acontece, tá? Uma outra decepção que acontece é aqui nas decorações, gente. A decoração, eu falo que é o ápice da decepção, porque você baixa um monte de decoração linda. E aí acontecem várias situações. A primeira situação é a seguinte.
Você olha esse item aqui, você viu no site, tá maravilhoso. Quando você joga o item aqui na tela, olha o tamanho do negócio. Olha isso, aqui é uma borracha. Olha o tamanho da borracha. Você, não, Midian, você é muito radical. Então tá, então vamos lá, gente. Toda vez você vai ficar fazendo isso aqui? Não, essa cama, essa é maravilhosa essa borracha. Cadê a borracha? Aqui, ó. É maravilhosa. Você viu uma coisa no site, chega aqui e tá assim. Vai falar, se você tem, por exemplo, 1.000 itens de 1.000 borrachas, que você baixou a borracha, você vai ficar vindo só nessa borracha porque você só quer essa? Não, você vai olhar e falar, não, tem outra. Isso aqui, gente, isso aqui é uma azeitona, olha isso aqui. Isso aqui é decepcionante, você não vai ficar ampliando isso daqui pra jogar. Bom, pelo menos eu não vou ampliar, eu vou lá e vou procurar outra azeitona, uma coisa de azeitona e vou botar aqui. Isso aqui, gente, olha isso aqui. Isso aqui é fone de ouvido. Olha o tamanho disso aqui. Isso aqui vai enfeitar o quê? Ainda dá alguma... Dá 10 de decoração inspiradora. Você vai botar isso aqui pra quê com 10, sendo que eu não vou nem enxergar isso. Outra coisa também, ó. Isso aqui, ó. Isso, gente, isso aqui me dá um estado de nervo. Por que que a pessoa não bota de uma vez o raio do negócio já colado no móvel? Ó, comida que você não vai usar. Eu, pelo menos, não uso, tá? Isso é de cada um. Isso aqui é um ovo. Gente, olha o tamanho deste ovo. Olha a decepção. Tudo isso aqui que eu tô mostrando pra vocês, que é pequeno, que pra mim, Midian, não serve pra nada lá. Poltrona, isso aqui não serve pra nada. Isso aqui não serve, eu baixei isso aqui de fogo, tá? Não serve pra nada. A gente vai excluir essas porcariazinhas aqui, pequenininha. Ó, e além de não servir pra nada, você vai pra tentar excluir, o nome que tá aqui, ó, é um Nano Shelly. Quando você chegar aqui no Moods, vai tá outro, ó. Você não vai achar um Nano Shelly aqui, ó. Natalie ND, você não vai achar, ou então você vai demorar um ano para achar isso. Você vai demorar um ano, ela nem tá aqui. Porque é uma decepção, gente. É uma decepção que acontece, tá? Na vida de jogador de The Sims. Quem tem The Sims e joga e tem muito objeto sabe do que eu estou falando. Prato que você vai falar assim, pra que eu vou usar esse prato? Que eu vou ter que botar o prato e depois botar não sei o que. Tem umas plantas aqui que você bota a planta pelada, depois você bota o vaso. Entendeu? Ó, esse aqui é pra você botar o lápis, mas agora cadê o copo desse lápis? Eu não acho o copo desse lápis, eu não vou achar ele nunca. Docinho que eu baixei de fogo, porque o boneco, achando que o boneco ia comer isso. Mesmo sabendo ler inglês, o boneco não come isso, olha lá. Ah, isso aqui eu vou decorar, vou fazer uma decoração um dia. Não, você não vai, eu não vou fazer uma decoração de nada um dia aqui. Parecendo acumuladores, entendeu? E aí, tudo isso... O seu jogo demora a carregar, um monte de objeto que você não usa, ó, tô mostrando um monte de coisa que eu não uso aqui. E aí você fica o quê? Fica desiludido. Por fim, você já não tá nem aí, você já baixa de qualquer jeito, já faz de qualquer jeito, só pra poder... Ó. Ah, isso aqui é uma bermuda, esse litro vende, 50 centavos um litro desse, um vasilhando. Essas flores aqui, o que a senhora vai fazer com elas? Vai pôr na minha árvore lá. Como que a senhora conseguiu acumular tanta coisa? Por que que a senhora acha que chegou nesse ponto? A gente sabe hoje. Traga um pouquinho e põe ali. Traga um pouquinho e põe ali. Nossa senhora, que demora! Então a gente vai corrigir isso daí, tá? E eu vou esperar vocês agora no próximo vídeo pra apresentar a vocês as ferramentas que nós vamos utilizar, tá ok? E como nós vamos fazer isso, tá bom, gente? Então, até o próximo vídeo aí. Falou!